Ora boas pessoal, sejam então muito bem-vindos aqui a mais um gameplay da Xbox 360. Desta vez, como podem ver, temos aqui o WWE All Stars, que o wrestling apareceu aqui agora no canal. Vamos ter loucura. Isto é um demo que fiz o download agora há pouco tempo para a Xbox. E vamos ver aqui o Hogan one-on-one, yeah. Vamos lá ver o que é que nós podemos escolher. Vai ser o azulinho. Não temos grandes hipóteses aqui neste momento. Podemos jogar com o Ultimate Warrior ou com o Rey Mysterio. Vou escolher o Rey Mysterio contra o Ultimate Warrior. Felizmente já faleceu. Vamos ser um pequenino Rey. Vai, está tudo bloqueado. Whatever. Demo é demo. Ora, Walk Taunt. Ok. Run. Ladies and gentlemen, get ready for this exciting event! The following contest is scheduled for one fall. Okay. Please welcome to the ring 619 Rey Mysterio from San Diego, California. Rey Mysterio. Rey Mysterio. Aí está, Ultimate Warrior. 275 pounds from part unknown, the Ultimate Warrior. Brutalíssimo. Ok, strong strike, strong grab, quick strike e quick grab. Ok. Está percebido. Ali as estrelas mais recentes, bem como algumas antigas. Olha então, Y e X, The Strikes e os outros grabs. Vamos lá então ver o que a gente faz disto. Tau! Pimba, pimba, pimba! Uou! Ixi! Está ele a bombar! Pau! Ai! Então, agarra o gajo! É isso mesmo! Que é isso de DDT brutal? Ah, pois é, velho! Então! Pum! Estava tanto o gajo! Tal, mais uma dupla batada! Ixi, agora tive muita mal. Ui! Esta doeu. Ui, estou lá na boca. Calma. Ah, nada. Uou, reverse. O gajo fez um reverse. Toma. DDT não. Ah, foi melhor. Foi melhor. Pum! Vais para aí, essas vais. Ou não? Pumba! Aí, tendeu a mim. E vou eu? Brutalíssimo! Toma, toma, velho! Tumba, tumba! Pimba, pimba! Pimba nessa boca! Fui, este doeu. Ui! Ixi, muito bem! Teve muito bem!
Espetáculo, que é isto? Ah, grande contra. Pum. Uou, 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 uou. Calma, calma, velhote. Tau. Labuche. Calma, não. Oi, então. Transitions to the headlock here. Não! Ah, já ia lidar. Quase. Já fiz um special, foi? Ah, esta doeu. Muito bem. Opa. Uou, tu vai bem na boca. Que isto? Toma na boca. Agora ele veio de banho na boca. Tô, vá bem, tô. Ui, ui. Ah, estava a tentar fazer. Ah, pois é. What up, bitch? DDT in the house, motherfucker. Mas levanta um slogan, então. Chatão, balhote, o homem levanta-se assim. Eu faço-lhe um special do caraças e o homem levanta-se. Pum! Ora. Mano. Ah, sacana, se eu fosse bem. Uou! Nice, nice. Ixi. Que isso? What the fuck, bitch? Toma. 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 Ah, ele tomou em mim. What? Já foi. É agora que já fui. Ui! Isto é especial dele, pronto. Já me fui agora. Que ó! Ai, não acredito que perdi, mano! Yeah, está que ó, não dá. Não, mas foi um grande combate. Grande última vitória. Espetáculo. Tive o prazer de o ver lutar. Brutalíssimo. Bem pessoal, vamos ficar por aqui por este WWE All Stars. Espero que tenham curtido. Não se esqueçam de subscrever o canal aqui no YouTube. Basta ir no YouTube/CCKobe e fazer lá um subscribe. Deixem também os vossos comentários, sugestões, dicas que quiserem no YouTube. Terei todo o prazer em responder. Partilhem também este e outros vídeos nas vossas redes sociais com os vossos amigos. Procurem-me também no Facebook e no Twitter. Basta procurar CCKobe. E aqui é tudo. CCKobe, over and out. Fui! Jump, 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 jump